Partiu Vadiar. Ele encara a marcação do Pereira. Depois divide com Corunfo. A bola está em jogo. Vadiar caído. Aqui partiu Escobar. Cristaldo pediu. Bola no Cristaldo. Ficou caído, não deu bola para isso. O Escobar, ele serviu ao Cristaldo, que bateu de chapa no canto. No kick da bola, não chegou a tempo o Herrera para buscar no cantinho. Reveja o lance, o belo gol do Cristaldo. O 3-1 da Universidade de Chile. Ou para cima da Universidade de Chile, imposto pelo Strongers. No detalhe para você, o belo gol do Cristaldo. Realmente foi um lindo gol, mas teve todo o espaço do mundo para chegar no time boliviano. Porque fisicamente a Universidade...
Absolutely. Great run by Chumacero. Nobody anywhere near him. Cristaldo y el envío. Arriba Alonso. Mauricio Matías desviado. Lucino la agarra Nacho Fernández en River. Insiste Cristaldo. Jugaron corto. El remate. Castro. Cristaldo. Cristaldo. Pelota por ahí.